acabei sendo solto depois de 2 horas ali, os policiais me chamaram, aquela coisa de ah, aqui que é o Piero e tudo mais, e livraram a mim ali enquanto as outras pessoas continuaram lá. De repente veio um cara do shopping e pegou meu braço e falou que eu era manifestante. Eu falei, eu sou, mas... Não, você quebrou. Eu não quebrei nada. Primeiro que é uma contradição em termos, né? Porque não cabe a polícia registrar fato não criminal. Fatos não criminais não são de interesse da polícia. Aí o comandante falou, infelizmente eu vou ter que te deter. Eu digo, mas por quê? Ele disse, não, vou te deter porque tem uma acusação. Aí fui detido. Acho que naquele dia, acho que eu fui um dos primeiros, sei lá. Antes das jornadas de junho, um mês antes, alguém conseguia imaginar que aconteceria? E mesmo mais pessimista, analista político, sociólogo, historiador, conseguiria prever. A gente sempre sabe como que uma manifestação começa, assim, mas não como que ela pode acabar. Eu, pelo menos, eu levei alguma coisa que eu não sei se era um tiro, ou era um estilhaço, mas mesmo escondido, eu acabei sendo atingido. Então imagina as pessoas que estavam mais frente a frente com a polícia, né? O que deve ter acontecido com eles. Por alguns casos de jornalistas, pessoas falarem como se fosse um horror, um atentado à liberdade de expressão, enquanto isso era uma coisa generalizada, foram abusos da polícia que aconteceram com todo mundo e que não começaram naquele dia e muito menos pararam naquele dia.